decidi gravar ao ar livre e a bicharada tá... vai ser aí a trilha sonora do vídeo. Oi, gente! Que saudade que eu tava de gravar aqui pro YouTube, de bater papo com vocês. Fiz assim, ó, como se eu estivesse realmente abraçando vocês. O canal ficou um pouco mais parado aí nos últimos dias, nas últimas semanas. E o vídeo de hoje eu vou responder alguns... Vocês estão ouvindo? A barulheira no fundo, mas é isso. Resolvi gravar ao ar livre pra ficar mais assim, mais... esse clima mais aconchegante, mais íntimo, bem bate-papo de amiga. Vou atualizar vocês do que tem acontecido nos últimos dias, nas últimas semanas. Vamos bater papo e eu vou responder algumas perguntas de vocês também. Mas, primeiro de tudo, por que que o canal ficou meio parado? Por que que eu não postei, né, vídeos todas as segundas e quartas, como de costume, nas últimas semanas? Eu acho que, assim, foram vários fatores, não teve um motivo específico, eu nem queria que isso tivesse acontecido, mas foram várias coisas que eu tive que conciliar mesmo e não consegui priorizar os vídeos aqui pro canal. Então a gente teve o lançamento do Dona dos Meus Cachos, inclusive se você aí não ficou sabendo, eu vou deixar o link do meu método Dona dos Meus Cachos aqui na descrição. Mas a gente teve o lançamento, então eu tava muito empenhada em todos os detalhes do curso, finalizar as aulas, finalizar detalhes mesmo do lançamento que precisava, alguns conteúdos. Tiveram também aquelas duas viagens, que foi a viagem pra gravação do curso do Dona dos Meus Cachos. Depois a gente fez uma viagem pra São Paulo, que os meninos foram com a gente foi pro Fórum Famílias Novas. Tem até vlog aqui no canal, compartilhei tudo com vocês. Então, assim, sai da rotina, até que volta, que organiza. E aí tinha um outro fator, que eu tava sem funcionária em casa, a nossa funcionária que trabalhava aqui em casa desde quando eu casei, né, desde lá do apartamento. Gente, tô aqui gravando ao ar livre, der mosquito, tudo. Parece até que eu moro fazendo, mas não. Eu moro na cidade. Aí, ó, tem uma abelha aqui. Ai, gente. É galo cantando, é cachorro latindo, é abelha voando, mosquito passando, mas é isso. Tá tudo sob controle. Daqui a pouco vai ser menino conversando, menino gritando, menino chorando. Então a nossa funcionária que tava com a gente desde sempre, desde quando eu casei, ela se mudou. Mudou de cidade, mudou de estado e eu não estava encontrando outra pessoa pra me ajudar aqui com as coisas da casa. E assim, uma coisa é quando a gente não tem ajuda e já está acostumado com isso, já criou uma rotina em cima disso e tudo mais, a gente vai conciliando. Outra coisa é, eu estava já acostumada com a rotina, tendo a ajuda, eram 4 vezes por semana, então assim, eu conseguia conciliar as outras coisas, conciliar trabalho, conciliar o cuidado com os meninos, tudo, né, tudo ali da vida, enfim, conseguia conciliar. Aí, de repente, eu me vi tendo que reorganizar a rotina pra dar conta e conciliar as coisas da casa também. E essa casa é muito grande, muito grande. São 5 banheiros. E assim, as áreas, muita coisa. E criança, né, gente? Tem os 2 meninos, fazem bagunça o tempo todo. Você acaba de arrumar um negócio, já tá tudo bagunçado. E grávida ainda. No meio disso tudo, eu grávida. E aí, os enjoos da gestação. Pensa, gente, junta enjoo, a indisposição, sono, cansaço. Mais a grande demanda de trabalho, porque quem já fez lançamento, né, seja de produto digital ou de produto físico, a gente sabe o quanto demanda da gente. Então eu estava em lançamento, sem a ajuda com a casa que eu estava acostumada a ter. E aí, outro detalhe, os meninos ainda ficaram gripados, doentes. Eu também fiquei no meio disso tudo. Sério, gente, foi tanta coisa acontecendo. E aí eu tentando equilibrar os pratos, tentando conciliar tudo, tentando não surtar. Surtei algumas vezes, sim, muita surtei, mas Deus vai dando a graça, a gente vai se acalmando, as coisas vão se ajeitando. Aí no meio disso tudo eu percebia que os meninos estavam querendo mais atenção, estavam mais grudados. Ai, gente, assim, no fim de tudo, passou, assim, eu sinto que agora eu estou entrando numa fase mais tranquila, as coisas estão voltando pro eixo. Sim, claro que no meio disso tudo, assim, eu falo, né, do caos e tudo mais, mas foram semanas, dias muito bons, tá? Eu só tenho a agradecer mesmo, assim, minha mãe ajudou muito a gente aqui, né, eu e o Gabriel, sempre me ajudando com os meninos, então isso fez toda a diferença. Minha sogra também ajudou em vários momentos. Então, assim, a gente foi equilibrando os pratos pra conciliar tudo isso, loucura de lançamento, viagens e coisas de trabalho, cuidados com a casa, criança doente, mãe doente, gestante, enjoada, blá, blá, blá. Por fim, passou. E já tocando no assunto gravidez, que foram uma das perguntas que mais surgiram na caixinha que eu postei no Instagram, numa publicação que eu fiz aqui na comunidade do YouTube também. Muitas perguntando, né, como que tá sobre a gestação, ser mãe de 2 e ao mesmo tempo tá grávida do 3º. Mas então, nesse exato momento eu estou grávida de 17 semanas, entramos agora na semana 17. Como tem sido? Agora, da semana passada pra cá, eu sinto que eu tô chegando naquela fase em que nem parece que a gente tá grávida, assim, sabe? Que passam os enjoos. Então, semana passada, os enjoos começaram a diminuir. Hoje eu já digo assim que praticamente 100% acabou
acho que acabou, não tô sentindo mais nada. Nessa gestação, não cheguei a vomitar, assim como na do Antônio. Na do Biel, vomitava todo dia. Na do Antônio, eu enjoei, mas não vomitei. Nessa, eu também enjoei, mas não vomitei. E agora, sim, passou o enjoo, graças a Deus. Essa fase que passa o enjoo, que começa a voltar à disposição, é muito boa. E sobre isso de disposição, eu tava negligenciando um pouco a questão da minha saúde, dos meus cuidados, né? Exercício físico, alimentação. Eu tava, antes de ficar grávida, eu tava super empolgada, assim, com os exercícios físicos. Só que aí, no primeiro trimestre, eu tive que ficar mais de repouso, não ficar fazendo muito esforço físico, porque eu tava com um hematoma. Eu acho que eu comentei isso com vocês em outros vlogs. Eu também tive hematoma na gestação do Antônio. É hematoma subcoriônico, né? Não era nada grave, assim, era pequeno. Então, passou, o corpo absorveu, né? Cuidei, fiz tudo que a minha médica recomendou e passou. Não lembro ao certo com quantas semanas o hematoma sumiu. Fiz ultrassom, tava tudo certo. E aí, depois disso, acho que com umas 13 semanas, a médica liberou pra voltar os exercícios. E assim, eu tava louca pra voltar os exercícios, só que aí parece que quando ela liberou... Gente, é engraçado. Tipo assim, enquanto eu não podia fazer exercícios, eu tava com muita vontade de fazer. Eu queria muito fazer. Só que aí, quando ela falou, pronto, agora pode fazer. Aí, gente, aí parece que vem aquela preguiça, aquele desânimo. Que assim, eu falei, gente, como pode? Agora que eu tô, assim, liberada pra voltar a me exercitar, eu não tô tendo esse ânimo. Mas enfim, daí, semana passada pra cá, eu falei, não, eu vou cuidar, não é por mim, não é pensando em mim, nas minhas vontades, no que eu quero, mas é pelo meu filho, pelo Pedro, pelo bebê e pela minha família, né, também pelo meu esposo, pelos meus filhos, né, pelo Bielzinho, pelo Antônio, pra eu estar bem pra eles, pra eu estar disposta pra eles, porque realmente eu tava andando assim muito desanimada, muito cansada, e aí acaba que por ficar muito parada e, né, nesse primeiro trimestre não fazer exercício e ter, a vida ficou uma loucura, né, por todos esses motivos que eu já falei com vocês, muita correria e tudo mais. Eu acabei me alimentando super mal, descontando muitas vezes a ansiedade em comida e foi virando uma bola de neve. Eu acabei ganhando mais peso. Então eu falei, gente, chega, agora é a hora de me cuidar, cuidar desse bebê, cuidar dessa gestação, pra eu estar bem pra mim, né, pra fazer bem pra minha autoestima, né, e tudo mais, e claro, pra minha família, pra eu estar bem pra eles. Então, eu estou nessa fase assim, da gravidez, tô fazendo exercícios, tô cuidando mais da minha alimentação. Ah, e eu comentei sobre a funcionária, né, e agora, graças a Deus, a gente tá com outra pessoa, conseguimos outra funcionária, se Deus quiser, vai dar tudo certo. A gente ainda tá, assim, numa fase de teste, mas até então, já tá tudo assim, dando muito, muito certo. Eu tô muito, muito feliz. Quero aproveitar pra agradecer, assim, todo mundo que, assim, amigas e pessoas próximas que rezaram por nós, né? Que colocaram a nossa família nas suas intenções, seja quando um dos meninos estava doente ou quando eu tava doente, pela minha gestação, pra que a gente conseguisse um funcionário. Enfim, várias amigas, pessoas próximas e até mesmo seguidoras, né? Quando viam eu postando alguma coisa ou outra, nos colocavam em oração. E eu quero agradecer muito, assim, de coração a cada uma de vocês. Então, realmente, assim, a rotina agora tá voltando pro eixo, tá voltando, assim, a se organizar. E uma coisa é fato, assim, uma coisa que eu preciso entender. Eu, que sou, assim, de temperamento melancólico, que gosto de estabilidade, que gosto de previsibilidade, que não gosto de muitas mudanças, eu preciso entender que a vida é assim, sabe? Agora, as coisas estão ficando mais tranquilas, porque, né, estão passando os enjoos, consegui a ajuda de volta, os meninos já estão mais tranquilos, várias coisas estão ficando mais calmas. Mas eu sei que daqui em tempo pode acontecer alguma coisa e pode, sabe, a vida, ela é assim, ela é cheia de instabilidade, de caos, tudo, mas isso é só a vida acontecendo, sabe aquela frase que eu sempre gosto de mencionar e de repetir aqui pra vocês, né, é só a vida acontecendo? Eu sinto que eu muitas vezes preciso me lembrar disso, sabe, porque às vezes diante de uma situação assim do cotidiano, uma coisa simples, um dos meninos chorando, acordando de madrugada, doente, tudo, a gente pensa que, ai meu Deus, que caos, que loucura, sabe, às vezes nem é, às vezes é só uma falta de paciência, só uma falta assim de tranquilidade, entender que a vida é assim mesmo. Eu não quero viver esperando o cenário perfeito, o cenário ideal, sempre uma vida muito calma, muito tranquila, sem problemas. Eu não quero viver querendo isso, porque a vida é assim mesmo, é cheia de desafio, é cheia de perrengue, é cheia de dificuldade, então assim, faz parte, sabe? Eu tô compartilhando tudo isso com vocês, mas quero dizer também que a gente não tem que ficar feliz só quando as coisas estão indo bem, só quando tudo tá no nosso controle, digamos assim, sabe? A gente tem que aprender a ser feliz
mesmo no meio, assim, das dificuldades, dos desafios, sabe? Porque tudo isso nos faz crescer. Gente, tá chovendo aqui e o cabelo tá murchando e vai dando um frizz. Isso porque eu fiz uma finalização que já ajudou. Mas não tem jeito, né, gente? Cabelo cacheado com chuva é um pouco mais complicado mesmo. Lendo mais algumas perguntas aqui, mais alguns comentários. Ana, estou sentindo muita falta dos seus vídeos, vlog. Ana responde principalmente da série Autoestima. Gente, eu também, eu tô sentindo muita falta. É claro que eu tenho amado essa volta aos cachos, né, de falar mais sobre cabelo, mas eu não vou parar de falar dos outros temas que a gente fala por aqui também, né? Autoestima, os vlogs, meu dia a dia, bate-papo, Ana responde, a gente vai ter. Só que como eu falei, por diversos motivos eu não tava conseguindo fazer tudo. E quando a gente não consegue fazer tudo, que é quase sempre, a gente tem que escolher as nossas batalhas, escolher o que a gente vai priorizar. Mas assim, agora que eu tô conseguindo voltar com a rotina, com a frequência do canal, eu quero voltar com esses temas. Oi, meu amor! Vem cá. Gravando aqui, mamãe, gravando. Fala oi. Fala oi, gente. Não. Não? É chuva. A chuva. Vocês estavam mimindo, né? Vamos continuar aqui. É, mas então é isso. Então eu quero sim voltar com os vídeos. Inclusive, pra série Autoestima, me deem sugestões de temas que vocês querem que eu fale, de assuntos, livros. Enfim, comentem aqui embaixo. Fala mais sobre estar linda e arrumada estando gestante com duas crianças pequenas. Como consegue? Pra mim é um desafio que ainda não consegui resolver. A verdade é que é luta, gente, todo dia. Entendi. Oi! Tá aqui, vem cá pra você ver a mamãe gravando. Aqui. Você quer sentar aqui do lado? Quer? Quer? Aí. Senta aqui. Vou deixar. Dá tchau lá. Fala oi, gente. Quer ir no papai? Quer ir lá no papai? Pode ir lá. Tá pingando a chuva, passa aí por trás. Então assim, não é todo dia que eu consigo, sabe? Tem dias e dias, tem dias que eu consigo, tem dias que não, tem dias que eu vou me arrumar só mais tarde, quando sobra um tempinho. Na maioria das vezes, o que que eu faço pra conseguir? Eu tento acordar mais cedo. Então, assim, a minha meta, o ideal seria acordar umas 5h30. Mas na maioria das vezes eu não consigo, eu acabo acordando por volta de 6. E o Antônio também acorda muito cedo, então geralmente por volta de 6 e pouco, tem vezes que até antes de 6 ele acorda. Nem sempre eu consigo me arrumar, tipo, sozinha, eu me arrumo ali com ele, tipo, ele vai brincando, às vezes, enquanto eu tô me arrumando, ele tá bagunçando tudo ao redor, e aí o quarto às vezes fica meio bagunçado, mas pelo menos eu tô arrumada, e aí depois eu arrumo o quarto, e a gente vai indo. Então, acho que tudo é hábito também, né, eu já tenho costume, eu gosto de me arrumar. Isso não quer dizer também, né, pelo fato de eu gostar, não quer dizer que sempre eu tenho ânimo. Você quer ir lá no papai? Vai lá no papai. Não quer dizer que sempre eu tenho ânimo, às vezes é realmente um esforço, eu falo, ai, gente, que vontade de ficar assim, toda, de qualquer jeito, mas eu penso, não, é bom, é agradável estar perto de uma pessoa que se cuida, então eu quero ser essa pessoa, e aí a gente vai ganhando a motivação, né? Tem vídeo aqui no canal em que eu falo só sobre se arrumar, motivos, razões pelas quais você deve implementar esse hábito na sua vida, como implementar, dicas práticas, enfim, tem tudo isso aí na série Autoestima, tá? Eu vou deixar aqui no link pra vocês também. Isso sobre me arrumar, né? No dia a dia, colocar uma roupa ali, né? Me maquiar e tudo mais, mas sobre o cuidado, né? O autocuidado. Por exemplo, que eu vejo muitas mulheres depois que se tornam mães têm dificuldade de cuidar do cabelo, principalmente vocês cacheadas que me seguem, né? Às vezes na correria do dia a dia a gente não consegue cuidar do cabelo. Eu me vi nesse dilema quando o Bielzinho nasceu, até mesmo ali quando eu tava grávida, depois que ele nasceu, depois veio o Antônio. Então eu tive que ir pegando tudo que eu fui aprendendo ao longo desses últimos 10 anos sobre cabelo cacheado e ir adaptando pra minha realidade. Então eu comecei a entender que algumas finalizações muito demoradas não iam funcionar pra mim, pra minha rotina, porque eu precisava de praticidade, de agilidade. Então eu fui buscando finalizações, técnicas, produtos que me entregassem uma definição day after mais em pouco tempo, tratamentos rápidos pra fazer no banho, rotinas rápidas. Eu fui assim, agilizando ao máximo mesmo, a minha rotina de cuidados com cabelo, mas sem deixar de cuidar. Então, assim, eu acho que esse é um dos diferenciais do Dona dos Meus Cachos, que é o meu método, que a gente lançou. Eu vou deixar o link pra vocês aqui na descrição, pra quem quiser fazer parte. Lá, eu ensino tudo, tudo, tudo que você precisa saber pra ter um cabelo cacheado bonito, saudável, sem gastar muito tempo, sem gastar muito dinheiro, sem precisar comprar 1001 produtos, sem usar técnicas mirabolantes. Mas eu ensino pra vocês o meu método, o que eu faço, o
que eu aprendi ao longo desses 10 anos vivendo, testando, pesquisando, estudando, enfim, e adaptando pra minha rotina, a rotina de uma mulher que é esposa, que é mãe, que é profissional, né, que trabalha, que tem mil e uma coisas, mil e um pratos pra equilibrar, mas que quer se sentir bonita, que quer se cuidar, que quer estar com o cabelo bonito. Então, o método Dona dos Meus Cachos é pra você, cacheada, crespa ou ondulada, que está cansada de não se sentir bem, de não se sentir bonita com seu cabelo, que acha que o cabelo cacheado dá mais trabalho, que não tem tempo. Ai, se eu tivesse mais tempo, ai, se eu não tivesse essa vida, ai, se... Não. Vai dar certo. Com o método Dona dos Meus Cachos, você vai conseguir. O próprio curso, as aulas, os módulos, são feitos de uma forma muito dinâmica, com a qualidade, assim, surreal. Sério, tá lindo, tá impecável. Você, tá muito bonita a identidade visual, as aulas, tudo. É muito agradável mesmo de assistir. É realmente um momento gostoso, sabe? Não é, ai, que chato, vou assistir um curso. Não, é tipo, ah, vou assistir o Dona dos Meus Cachos, é o meu momento. E você também pode assistir enquanto você faz outras coisas. As aulas são super objetivas, tem material de apoio. Enfim, tá realmente muito legal. Eu nunca vi nada parecido, assim, de tudo que eu já estudei, dos cursos que eu já fiz, eu nunca vi nada parecido e que entrega tanto de forma tão prática, sabe? Tanto que muitas das alunas estão relatando que já na primeira aula, ali na primeira semana, já tá vendo um resultado. Algumas disseram até que um resultado melhor do que de salão, que o cabelo ficou mais bonito, com os cachos mais definidos, mais leves, enfim. Então, realmente vale a pena e vocês vão ver a diferença no cabelo de vocês, tá? Eu vou deixar o link aqui na descrição pra vocês fazerem parte. Agora, respondendo uma outra pergunta que eu achei bem interessante, assim, na verdade não é uma pergunta, ela pede pra eu falar sobre algo. Oi, Ana, fala um pouco sobre organização do tempo. A gente não consegue dar conta de tudo, né? Mas o que pode ser feito pra dar conta do máximo de coisas possíveis? Olha só, eu quero aproveitar essa pergunta pra encerrar esse vídeo trazendo uma reflexão aqui pra vocês, compartilhar um pouco do que eu vivo aqui da minha experiência. Eu poderia aqui dar mil e uma dicas de produtividade, de como organizar a sua rotina, do que você pode fazer. Ah, cria uma rotina, transforme tudo em rotina, crie hábitos, coloque horário. Eu poderia falar mil coisas, defina prioridades, né? Enfim. Mas eu não vou falar isso. Eu vou falar sobre uma outra coisa que às vezes a gente esquece e que tá muito ligada com a questão da ordem, da organização do nosso tempo, que é: priorize o que é mais importante pra você. No meu caso, o que é mais importante? Quem está acima de tudo, de todas as coisas? Deus. E na minha rotina, na minha vida, eu vejo que quando eu negligencio a minha vida de oração, inclusive eu tô falando sobre isso porque tiveram muitas perguntas aqui relacionadas à fé. Como você consegue fazer as suas orações no meio do dia a dia, no meio da correria? Fala mais sobre isso, rotina de oração, enfim. Se eu não priorizo a minha rotina de oração, o meu momento com Deus, as minhas orações, momento de leitura, a missa e tudo mais, se eu não priorizo essas coisas, todo o meu dia vira uma bagunça. As coisas ficam desordenadas, o tempo parece que encurta. Gente, é inexplicável. Então, se eu posso dar um conselho, se eu posso dar uma dica, se eu posso trazer uma reflexão aqui pra encerrar esse vídeo, pra deixar você refletindo, é: como você tem priorizado o seu momento com Deus? Se é Ele a coisa mais importante pra você, a pessoa mais importante, se é Ele que tá acima de tudo, você realmente tem demonstrado isso através das suas ações? Você tem dedicado tempo a isso? E eu não tô dizendo que a gente tem que passar as 24 horas do nosso dia sentadas fazendo oração, mas a gente tem que transformar o nosso dia em oração, fazendo as coisas bem feito, fazendo as coisas com amor, oferecendo o nosso trabalho, oferecendo cada coisa que a gente faz, e também tendo alguns pequenos momentos de oração, de leitura ao longo do dia. Se eu não priorizo isso, o meu dia começa a se embananar, o tempo parece que não rende, as coisas parece que ficam meio bagunçadas. Eu fico mais perdida porque, gente, não tem como. Ele é a fonte de toda a bondade, de tudo aquilo que é bom. É Ele que nos dá a graça. Sem Ele, a gente nada pode fazer. Sozinhos, nós não somos nada. Então, queria dizer isso aqui, sabe? No fim desse vídeo. Quer organizar sua vida? Quer organizar sua rotina? Começa organizando a sua vida de oração, a sua rotina de oração, o seu momento com Deus. E começa a ver a diferença. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, de bater papo. E se você, por acaso, percebeu que ainda não está inscrito aqui no canal, se inscreve, porque aí você vai receber notificação, né? Ativa as notificações aí. Você vai receber as notificações dos próximos vídeos. E é isso. Um beijo. Fiquem com Deus. E até a próxima. Tchau!